Tigres cumpriu em Del Daya Mundi Y vence a 2-0 a Pachuca para manter-se invicto em la pretemporada de cara ao Apertura 2018 que iniciará em 2 semanas, luego de 4 amistosos este verano. Ricardo Ferretti busca ter sua melhor equipe de cara ao campeão de campeões de la próxima semana ante Santos Y. Jogou com Eduardo Fernandes, Israel Jiménez, Juan Purata, Jorge Torres Nilo, Jesus Duenas, Rafael Carioca, Guido Pizarro, Irgindan, Lucas Zelarayan, Ener Valencia e Y. André Pierre e Gignac. Por el quadro de Paco a estar iniciaram, Alfonso Blanco, José Martínez, Steven Barreiro, Robert Herrera, Elbi Souza, Jorge Hernández, Cristian Jiménez, José Padilha, Francisco Figueroa, Juan Pérez Y. Ângelo Sagal. El primer tiempo foi muito cerrado, a ritmo semilento em uma cancha de beisebol habilitada para jogar futebol Y um tanto reduzida. La defensa de los Tuzos se mostrou sólida Y fueron quienes tuvieron más opciones de gol, la más clara fue un tiro libre del Chaco Jiménez que el arquero rechazó bien. A los felinos le costó salir jugando por las partes y el terreno de juego Y crearon pocas opciones claras de gol en el arco de Alfonso Blanco. Los Auriazules abriram o marcador aos 50, quando Superman encerrou um centro de Dan desde la banda derecha. Uma jogada que iniciou Eduardo Vargas, quien entrou por dedo ao comienzo de la parte complementaria. Los Tuzos puderam igualar o encontro aos 74, quando Sebastián Palacios apareceu fuera da área Y sacou um disparo de mídia vuelta que pegou em ao poste esquerdo do arquero Fernandes. Um minuto depois, Lalo Rizzo uma grana tajada ao rechazar um disparo de Franco Jara. Damian Torres que entrou de câmbio por Carioca, se meteu ao área ao 81, Y definiu de forma cruzada ante la salida del arquero rival. El mediocampista de 21 anos pôs o 2-0 que se rola a conta del amistoso contra Pachuca, mas notícias em MSN, América Porta Playerá com mensagem de apoio a Jeremy Menes. Fluente, médio tempo, dia positiva 1-5. Jeremy Menes se lesionou ao amistosos entre América Y Pachuca, se perderá todo o Apertura 2018, anterior seguinte pantala completa 1/5 DIAPOSTIVAS direitos autorais arroba Jeremy underscore Menes 187 barra arroba Clube América América Porta Playerá com mensagem de apoio a Jeremy Menes. Jeremy Menes se lesionou ao amistosos entre América Y Pachuca, se perderá todo o Apertura 2018. 2/5 DIAPOSTIVAS direitos autorais arroba Jeremy underscore Menes 187 barra arroba Clube América América Porta Playerá com mensagem de apoio a Jeremy Menes. Jeremy Menes se lesionou ao amistosos entre América e Y Pachuca, se perderá todo o Apertura 2018. 3/5 DIAPOSTIVAS direitos autorais arroba Jeremy underscore Menes 187 barra arroba Clube América América Porta Playerá com mensagem de apoio a Jeremy Menes. Jeremy Menes se lesionou ao amistosos entre América e Y Pachuca, se perderá todo o Apertura 2018. 4/5 DIAPOSTIVAS direitos autorais arroba Jeremy underscore Menes 187 barra arroba Clube América América Porta Playerá com mensagem de apoio a Jeremy Menes. Jeremy Menes se lesionou ao amistosos entre América e Y Pachuca, se perderá todo o Apertura 2018.
5 quintos DIAPOSITIVAS direitos autorais arroba Jeremy underscore Menes 187 barra arroba Clube América América porta player com mensagem de apoio a Jeremy Menes se lesionou ao amistosos entre América e Y Pachuca, se perderá todo é o Apertura 2018. 5 quintos DIAPOSITIVAS